Olá, amigos, espero que todos tenham tido um Natal maravilhoso junto com suas famílias, que todos tenham tido uma mesa farta, que o mais importante é estar junto dos seus familiares e comemorar essa data tão importante que é o nascimento de Jesus. Que Deus abençoe a todos, que todos tenham um feliz final de ano. E vamos ver então o vídeo que num dia de frio, lareira acesa, até o gatinho gosta de ficar perto. Enquanto isso, lá fora, uma lua maravilhosa nos presenteia. Look at that, people. It's beautiful and cold. But look at the moon. Beautiful, beautiful, beautiful. Uma lua maravilhosa, vocês não acham? Yesterday, I have my first fall. Ontem, eu tive meu primeiro tombo na neve. Mas graças a Deus, tudo bem, não me machuquei. Mas não é lindo, gente? Fala a verdade. Mas, gente, olha só. É muito lindo. Mesmo com tudo isso de neve. Lindo, lindo, lindo. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Thank you for watching my video. Until next time. Obrigada a todos por assistirem o meu vídeo. Até a próxima, se Deus assim nos permitir.